Olá, bom dia, queridos amigos da Band. Aliás, bom sábado, bom domingo. Espero que a semana de vocês seja gloriosa. No programa de hoje, um programa atípico, digamos assim. Nós vamos conversar, eu vou apresentar a vocês uma família carioca poderosa. Aliás, vocês individualmente já conhecem os personagens dessa entrevista, mas eu vou apresentá-los como família. Ninguém lá nessa casa, nessa família, dorme em serviço, principalmente quando o assunto é cultura, cidadania, né? Aliás, tem um ditado que todo mundo conhece, não dizem que atrás de um grande homem tem sempre uma grande mulher? Pois é, no caso do Sérgio Costa e Silva, diretor do projeto Música no Museu, é atrás de um grande homem que existe uma grande mulher e uma grande filha, né? Uma grande família, né? Essa família é poderosa, né? Bom, bom dia, Inês. Bom dia, Liliane. Obrigada por estar aqui. Lili, obrigada a você, é uma oportunidade única. Eu tinha que começar pelas mulheres, né, Sérgio? Eu fico... equilíbrio. Sem equilíbrio. E fica muito mexido com essa mulherada toda, fala sério, né? E fora as filhas, outras filhas e neta, quer dizer, então é uma família toda... Toda feminina? Feminina e bonita. Bonita, olha, vai tem, idoso. Tem dois, só tem dois netos, só dois meninos, o resto tudo... São feios, não, né? Todos não. Brincadeira. Bom, ainda bem que saíram Inês, né? Como vocês também, você e o Nestor têm filhos lindos também. É verdade. Mas o Sérgio é um poderoso que eu vou explicar já já. Ele é pioneiro num projeto e maravilhoso, projeto bacana no programa Música no Museu, mas eu vou explicar já já. Quero apresentar a filha do casal, aqui uma das filhas, como ele disse, a terceira filha, né, Ana? A Ana é cineasta, aliás, essa entrevista começou por causa da Ana, porque a Ana já me foi apresentada várias vezes pelo Sérgio, pela Inês, e como sendo ela uma menina muito transada, uma cineasta hoje, né? Que eu ouvi as histórias dela desde garota, em que ela foi estudar fora do Brasil, que ela apresentou trabalhos muito interessantes. E ela está, nesse momento, com uma apresentação, uma exposição na Caixa Cultural do Rio de Janeiro, né? A Caixa do Rio de Janeiro. E a gente vai falar um pouquinho sobre isso. É uma videoinstalação, Assíntotas. Assim, é isso, né? Depois ela vai explicar o que significa, né? Mas aí me deu, eu conversando com a Inês, eu pensei, puxa, eu podia apresentar essa família tão produtiva, tão interessante, porque a gente fala do conceito de cidadania, de cultura, e muita gente fica lá no seu cantinho esperando que os outros façam. Essa é uma família que faz muita coisa junta, muita coisa unida, e eu acho que é bacana você conhecer esse trabalho. Né, Ana? Sim. Tudo obrigada, bem? Obrigada, tudo bem. Bom dia, obrigada por estar aqui. Bom dia, obrigada. Tá morando no Brasil ou fora? Pergunta difícil, mas mais aqui. Mais aqui, né? Mais aqui. Mas é uma vida múltipla, digamos assim. Sim. Sim. Tá bonitinha, né, Inês? Eu acho uma gracinha. Vou começar pela Inês Costa Silva, porque a Inês é uma mulher muito presente. Pedi licença, né? A mulher da família. A Inês Costa Silva é uma mulher muito presente, tanto na vida dos filhos quanto do marido, porque ela acompanha o Sérgio desde que o Música no Museu começou. Há quantos anos, Inês? 15 16 anos. 15 anos, 16 anos. 16 anos, já faz 16 anos. 17 anos, né? Mas ela tem uma vida atuante no Rio de Janeiro, né? Inclusive, a gente, ela é diretora de uma entidade, como é que chama, Inês? Não é uma entidade, nós temos um movimento, que é um movimento voluntário, apartidário, de moradores de Ipanema, nosso bairro onde a gente mora, que se reúne a cada 15 dias para discutir os problemas do bairro e tal, e ver como é que a população pode agir no sentido de fortalecer nossas instituições, dar ajuda que às vezes os governos precisam e também reclamar muito do que a gente acha que está errado. Não, mas né? aí tem uma coisa interessante, você procura ajudar, claro. Aí tem o direito de reclamar. Quem não procura ajudar, realmente para reclamar é muito evidente, chato. Evidente, né? claro. Por exemplo, nós temos uma comunicação muito boa com o comandante do batalhão, com o secretário de ordem pública da prefeitura e... Então, levantamos uma série de questões, né? Diz que quando você chega, diz, lá vem Inês. Lá vem ela. Mas é interessante que várias vezes eu caminhando em Ipanema, assim, fui chamada pela Inês para assinar manifestos. Vários, abaixo assinados, manifestos, tudo. Aliás, Inês, como é que vocês lidaram, que eu sei que é um tema que vocês vão discutir agora em 2014, para 2015, com a questão dos blocos de carnaval? Porque a garotada amou, né? Mas os bairros ficaram caóticos, pois né? É, exatamente. Há 3 anos que nós estamos lutando pela organização do carnaval no Rio, na Zona Sul e, sobretudo, em Ipanema, né? Que é muito focada.
não avançamos muito, depois nós paramos um pouco com essa ação, porque você sabe, nós somos todos voluntários, então cada um é um esforço comum muito grande para a gente botar as iniciativas para frente. Nós paramos pela questão da preservação da Praça Nossa Senhora da Paz, que nos mobilizou muito, mas agora estamos voltando de novo. Conseguimos excelentes... Não, eu estou mostrando aqui as fotos dos blocos. Olha que loucura, né? Uma loucura. Isso é onde é na Vera Soto? Isso é Vera Soto. Uma loucura. A população se sente refém dessa festa. A garotada adora, diga-se passagem, né? Mas, a garotada adora, mas você sabe, Eliana, eu acho que não precisaria. Ninguém é contra a festa, ninguém é contra a alegria do carnaval, ninguém é contra a tradição popular, nada disso. Mas eu acho que já que o Rio de Janeiro investe tantos recursos na divulgação desta festa, essa festa tinha de ser a mais produtiva possível para a cidade. O que acontece com esse carnaval onde você tem 36 blocos em Ipanema? Acontece que os restaurantes fecham, o comércio fecha, a cidade está entupida de gente e, no entanto, esse retorno que você deveria ter com a vinda maciça de turistas, não acontece. Porque você não consegue capitalizar isso. Isso, não consegue, de jeito não gastam, nenhum. Não consome, isso, né? Exatamente. Agora, o Inês, alguns blocos importantes, como o Monobloco e o da Preta Gil, só para citar alguns, isso, foram transferidos para a cidade. Isso. Essa é a saída? No nosso entender, essa é a saída. Nós temos um centro da cidade absolutamente ocioso durante o carnaval. É um espaço enorme, você teria muito mais facilidade de policiamento, porque você estaria concentrando todos os blocos da Zona Sul, ou de toda a cidade mesmo, num só lugar, para você ter uma ideia. No carnaval, sabe quantos policiais o 23º, que é o nosso batalhão, tinha para policiar Ipanema? 70. É uma loucura. Quer dizer, impraticável. É verdade. Então, aconteceram barbaridades, teve tiroteio. Teve homicídio, o aumento louco de furtos e a insegurança que as pessoas têm. Eu acho que o prefeito deve ficar numa situação muito delicada, né? Porque eu estou dizendo, dando uma de advogada do diabo. Sim, aqui, claro. Né? Porque ao mesmo tempo que a meninada, a garotada, enfim, as pessoas que não têm tanto compromisso com a realidade, vivem, adoram, amam de paixão e lutam para que eles fiquem lá, porque é perto de casa e tal. E ao mesmo tempo você tem a população que precisa que tire, porque eu tenho, por exemplo, eu tenho uma cunhada que mora na General Osório e não consigo botar o pé na rua. Não, não consegue. Enfim, eu sei de casos, de pessoas que precisaram ir ao médico, não puderam, você me contou, tem um caso, de uma senhora que cadeirante, com 80 e poucos anos, passou mal durante o carnaval, o filho não conseguiu pegar o carro para levá-la para um hospital, ele não conseguia entrar nem sair da garagem, ele teve de botar a mãe na cadeira de rodas e até a lagoa para pegar um táxi para a senhora poder ser atendida. É uma doideira, quer dizer, né? É uma agora, doideira. E esse povo todo, você acha que se conforma em sair para ir para a cidade? Olha, você tem o Boitatá, por exemplo, que é o sucesso, ganhou Serpentina de Ouro e jamais desfilou na Zona Sul, porque acha, a direção lá do Boitatá entende que ela não pode incomodar todos os moradores da cidade. Boitatá sai de manhã para evitar a questão da bebida alcoólica. Aliás, a garotada está bebendo demais, demais. Absurdo. Mas daqui a pouquinho a gente fala sobre isso, tá, né, Inês? Agora você se aprendeu. E aí, marido, você compartilha dessa situação toda? Discutimos muito. Discutimos muito. Posso imaginar, né? Porque eu tenho outro lado, quer dizer, eu estou dizendo o lado, eu entendo a ideia da promoção, entendo essa. Então, você como organizador de eventos, né? Só que o meu é música clássica, não tem nada, não tem esse aspecto. Pelo contrário, as pessoas vão todas, assistem os concertos. Tenho tido, nesses quase 17 anos, a alegria de nunca ter tido um problema com nenhum museu, com nenhum palácio, com nenhum local. As pessoas entram, assistem os concertos, vão embora, não tem arruaça, não tem nada. Mas, Sérgio, eu queria que você explicasse para o público mais leigo, que todo mundo sabe o que é o projeto Música no Museu, mas é um projeto que leva música clássica a isso, né? A ideia veio do exterior, a gente viu isso nas muitas viagens que eu fiz. Todos esses lugares têm música, os museus, igrejas.
E são músicas, sempre músicas clássicas. Eu tive essa ideia, trouxe para a Heloísa Lustosa, então diretora do Museu de Belas Artes, e ela aceitou de pronto, nós começamos, e foi num crescendo, hoje a música no museu está no mundo inteiro. Tipo assim, que país mais inusitado vocês já foram? Ah, nós fomos à Índia, à Austrália. Vem cá, o que você fez na Índia? Me conta. Na Índia é linda a Índia, quer dizer, a Índia são os contrastes todos. Mas a Índia assistiu um programa de música clássica brasileira e vibrou, quer dizer, uma coisa curiosa, porque eles nunca tinham ouvido falar da música brasileira. E o João Carlos Assis Brasil, que eu levei num trio, mas o João Carlos fez um arranjo do Asa Branca com o Trenzinho do Caipira, uma música entrando pela outra, um negócio tão espetacular que o público pediu bis ao terminar a música. Quer dizer, não esperou terminar a apresentação para pedir bis, não. Eles pediram bis. Desculpa te interromper, Sérgio, que entraram algumas fotos aqui. Essa aí eu vou dizer. Depois você conclui. Não, isso aqui é em Viena, né? Em Viena, no Weltmuseum. O Weltmuseum é um museu, primeiro lindo, um dos museus mais bonitos daquilo. Aquelas colunas que estão vendo são todas de mármore Carrara. E ele vai ficar muito falado ano que vem, porque ele detém o maior acervo da princesa Leopoldina e que vai ser exibido aqui no Brasil. Quer dizer, ela quando veio para o Brasil, ela veio com expedições e tudo, e foi tudo levado para esse acervo. Então o governo brasileiro, junto com o governo austríaco, vai apresentar brevemente, quer dizer, no ano que vem, essa exposição. E esse aí? Isso aí é na Austrália, é na alfândega da Austrália, que é um lugar lindo também. E nós fizemos uma apresentação... Gente, olha, eu vou te dizer que coisa na Austrália. Isso aí foi na Austrália também. Ah. Isso aí já foi na rua. Quer dizer, o Homendrix, esse? O Homendrix Trio, é. Ah. Isso aí foi em Portugal, no Palácio Foz, a Fernanda Canoa. Essa é a Fernanda Canoa? É, apresentando para o Palácio Foz. Ah. E tem sido assim... Isso aí o João Carlos Assis Brasil, na Biblioteca Joanina, em Coimbra. É uma das coisas mais bonitas, Coimbra. Tá, então esse não é o da Índia, não, não, né? Esse, não, esse você agora tá falando nós estamos chegando a Coimbra. Essa biblioteca é lindíssima, para vocês terem uma ideia. Isso aí agora já é na Espanha, o trio D'Ambrosio. D'Ambrosio. E tem sido assim, em todos os lugares, tem tido assim uma repercussão muito grande. E a Inês vai sempre? Vou. Ô, Sérgio, me conta uma coisa, mas você estava dizendo que vocês divergem nessa opinião de ter ou não ter, né? Porque você entende essa coisa dos eventos. Eu acho que o lado da promoção, quer dizer, existe hoje um interesse das empresas em eventos de massa, isso é claro. E aí eu digo... A mágoa que eu tenho um pouco em relação à música no museu. Porque quando a gente vai pedir um patrocínio, então eles me perguntam assim, quantas pessoas vocês conseguem por ano? Aí chego a fazer 500 concertos por ano, uma média de 100, 150, eu tenho 75 mil pessoas assistindo música no museu, de 50 a 75 mil pessoas assistindo música no museu. Aí eles assim, pois é, eu faço um evento na praia de Copacabana, e levo 1 milhão de pessoas. Aí você fica com aquela situação. Aí que eu vou dizer? Mas uma coisa não tem nada a ver com a outra. Mas estou dizendo, mas o perfil das empresas, às vezes, a maioria das empresas, quem é que patrocina eventos culturais? As grandes empresas. Por quê? Porque elas têm necessidade de imagem, necessidade principalmente de se entrosar com o público, consumidor. E a gente fica frustrado porque a gente é pequenininho, apesar de ter importância... Você é pequenininho entre aspas, porque vocês criaram uma rede muito importante. É uma coisa assim, quer dizer, você pega o programinha de música no museu, tem todo dia. Nós vamos fazer música, vamos fazer concerto na Sexta-feira Santa, quer dizer, nós não paramos. Quer dizer, na Sexta-feira Santa, onde? Sexta-feira Santa também. Vai ser no Memorial Getúlio Vargas. Ah. Mas olha, o Sérgio tem que ser um dia secretário de cultura, porque já conhece tudo, né? Agora, deixa eu falar um pouquinho com a filhota, que está aí quietinha. Não, peraí, primeiro deixa eu colocar. Essa quem é? Essa é a Alicia Lucas. Essa é a Alicia Lucas? É. Essa é quase minha xará. Nós fizemos um mês só mulheres tocando. É homenagem às mulheres. Então foi... Como é que o público reage à música clássica, Sérgio? Eu já vi concertos seus, tem muita gente que nunca foi a um concerto. Nós levamos alunos de escola para assistir e a coisa curiosa é que quando termina, quer dizer, nós levamos um dia de semana, porque os alunos vão, assistem os concertos e visitam as exposições dos museus, de acordo, a gente faz isso com os museus mesmo. E é muito comum no fim de semana o filho levar o pai e dizer assim, olha, eu estava aqui na quinta-feira no Museu de Belas Artes, eu trouxe meu pai aqui para assistir.
no Parque das Ruínas. Nós moramos aqui em Santa Teresa, eu trouxe meu pai, minha mãe, minha tia, e cinco pessoas, trazidas por ele. Eu fiz questão. Aí o pai dele, eu perguntei, o senhor gosta de música? Não, para mim eu sou indiferente e tal. Eu disse, o senhor trabalha em quê? Eu sou bombeiro. Bombeiro hidráulico, né? Hidráulico. E eu faço, eu moro aqui no... Deixa eu te falar, esse aqui, só te interromper um minutinho, Light, a gente está mostrando o Centro Cultural Light, né? Que patrocina música no museu. Ah, que patrocina. Daí são as harpas, nós vamos fazer no, todo mês de, do mês, no mês de maio, tá. Nós fazemos um festival internacional de harpas, já está na nona versão, e esse festival nós estamos levando, trazendo 45 harpistas de 25 países. É muita coisa, né, Sérgio? Eu estou exausta, já. Mas eu tenho uma história, o Música do Museu tem uma história. É verdade. Daqui a pouquinho a gente conta essa a história. Maria Célia Machado, arpista, decana das artistas brasileiras. É bom, grande artista, Maria Cecília. E ela tem, a Maria Célia Machado, o pai dela foi o famoso Paulo Roberto, do rádio, lembra? Nas Ali em Dois Minutos. Ele que fazia aquele programa, Lira de Chopotó. Então ele tem assim uma... Esse agora, é o bonde. Sérgio, nós já fizemos, olha, no mês de janeiro a gente faz os clássicos, depende do carnaval. É o Centro Cultural da Light. Os clássicos do carnaval e os clássicos do carnaval. E a gente, um dos concertos que a gente fez, as apresentações, a gente botou aquele bonde todo ele decorado com serpentina. Aliás, eu queria mandar um beijo para o Paulo Roberto Pinto, né, para o pessoal da Light, querido, né, que sempre prosiza, enfim... para todo mundo que sempre patrocina o nosso projeto, né, Sérgio? E o Paulo Bicardo também, quer dizer, toda aquela equipe da Light, que a gente todo ano repete, há vários anos. O Camilo também, Camilo, enfim, toda a gente. Bom, deixa eu falar com a Ana, essa bonitinha. Olha que rostinho lindo. A Ana é o biotipo diferente, vocês são os clássicos, ela é a cineasta. Está se vendo até no estilo, né? Como é que pode isso, Sérgio? Me explica. E Ana, tudo bem, querida? Tudo bem. Por que você escolheu cinema? Na verdade, assim, eu desde muito, muito cedo, eu sempre tive projetos, assim, então sempre escrevi, comecei a fotografar também, acho que eu tive uma adolescência super produtiva, assim, então eu sabia que eu ia para alguma coisa relacionada à arte, com certeza, sabe? Você começou muito novinha, que eu sei, né? Minha produção está me informando que você, já nova, já foi assistente de direção de filmes. Exatamente. Dois filmes bacanas, né? Oito. Qual? Oito filmes. Pois é, olha aí, foi oito esse longas. Aqui? Esse aqui que a gente está vendo. Qualquer Gato Vira Lata, sim. Foi legal? Sim, não, foi ótimo. Foi uma ótima experiência, assim, uma ótima escola, sabe? Eu comecei a trabalhar com 17 anos, primeiro fazendo estágio na produtora do Cacá Diegues. Que bom, né? Aliás, eu queria te dizer que o pessoal aqui da técnica adora esse filme, Paraísos Artificiais. Ah, sim. Esse foi o último longa que eu fiz. Enfim, aí você começou a fazer assistência de... Comecei fazendo assistência e ia fazendo os meus projetos em paralelo. Mas você acha que esse ambiente em casa, assim, seu pai muito e sua mãe muito voltados para a cultura, para a cidadania, interferiram na sua... Com certeza. Eu acho que desde pequena eu sempre li muito. Eu acho que isso tem muito a ver com a minha mãe também, com essa coisa da leitura e de ir à exposição e de ir ao teatro, ao cinema. Deixa eu mostrar um pouquinho da sua vida. A Ana já trabalhou com o Cacá Diegues, né? Já trabalhou com o Rui Guerra, né? Não, fui aluna do Rui. Foi aluna do Rui. Como é que é conviver com... Como foi conviver com o Rui? O Rui é maravilhoso. Ele é um mestre e uma pessoa muito, muito generosa, muito apaixonada. E o Cacá? Cacá também. Cacá, nossa, eu devo... Levou muito puxão de orelha você? Até que não, até que não, mas eu devo muito do meu aprendizado, da minha formação ao Cacá. E como é fazer cinema no Brasil? Ao Jabô, você trabalhou com o Jabô? Sim, também. Gostou de trabalhar com o Jabô? Adorei. O Jabô tem uma... E o Marcos Prado, você gostou? Marcos, querido... Nossa, eu só trabalhei com gente legal, cara. Só trabalhou com homens, né? De diretores? Só homens, né? A gente tem grandes diretores. Esse quem é? Esse é o Duran, né? Esse é o Duran. Duran também
grande mestre, foi meu professor na faculdade, depois fui assistente dele. Bom, daqui a pouquinho eu volto conversando com a Ana, com o Sérgio, com a Inês, essa família que combina cultura, cidadania, enfim, é muita movimentação, tá certo? Daqui a pouco eu vou falar com a Ana, para uma casa só. Eu posso contar a história dela, da Gama Filho? Pode, mas pode, depois do intervalo, não, tá? Não, daqui a pouquinho o pai vai contar a história da filha, mas acho que é interessante, porque é bom mostrar essa liga que as pessoas têm, né? Enfim, daqui a pouquinho a gente volta, então, tá? Com Inês, Sérgio e Ana Costa e Silva. Até já. Nos últimos 7 anos, a Nova SEDAI trabalhou muito para colocar a nossa casa em ordem. Saneamos a empresa e as nossas dívidas. Mas sabemos que precisamos fazer mais. Ainda temos uma dívida com a população. Por isso, vamos continuar construindo, reformando, ampliando, melhorando o abastecimento. E não vamos descansar enquanto a água não chegar para todo mundo. Nova SEDAI. Engessig. O sistema Rambler fornece tons duplicados de baixa frequência, permitindo que condutores de veículos e pedestres próximos sintam suas ondas sonoras. Sendo eficaz quando usado em ambientes com tráfego intenso de veículos e pedestres. Bom, no programa de hoje eu converso com uma família que eu acho transadérrima, maravilhosa, ligada em cultura, enfim, em arte, em cidadania. Inês Costa e Silva, minha amiga querida, Sérgio Costa e Silva, Ana Costa, todos e Silva, né? Ô Sérgio, você ia contando uma história da Ana, né? Da faculdade, olha, que ela não quer que conte, mas que deve ser engraçado, contar. Né? A Ana estudou na escola americana, depois ela passou para a PUC, da PUC, ela resolveu ir para Gama Filho, exatamente porque o Durante era uma equipe de cinema muito grande, ela estava pronunciando o que está acontecendo agora nos dias de hoje. Então, o que aconteceu é que no meio do curso demitiram os professores todos por falta de dinheiro, mandou todo mundo embora. E a Ana Paula foi... Os pais fizeram sacrifício com os filhos para estudar, aquela coisa toda. Veio gente do Brasil inteiro. A Ana Paula dirigiu um grupo lá para tentar... montou um grupo. Quer dizer, ficou no grupo todo reivindicando a manutenção do curso, a recontratação do Rui Guerra, que não houve. E ela foi escolhida para oradora da turma. Era uma solenidade da Gama Filho, tinham presentes 2.000 pessoas, porque eram várias turmas se formando de economia, direito, contabilidade, aquela coisa. E a Ana Paula foi a última a falar. Todos tinham falado, os oradores, que agradeceu o pai, a mãe, a avó, aquela coisa todinha e tal. Aí a Ana Paula começou a falar e disse, olha, eu queria dizer, pedir desculpas a todos que estão me ouvindo, mas eu estou participando de uma farsa. Essa universidade não é séria. Essa universidade vendeu para nós um apartamento com vista para o mar e, de repente, tirou o mar. E as pessoas foram vaiando, Ana Paula, vaiando. Vai. Os mestres de cerimônias quis tomar o microfone da Ana Paula. Ela falando para 2.000 pessoas. Aí acontece que as pessoas começaram a entender o que ela estava dizendo. Aí ela saiu consagrada de lá. O Paraninfo, em solidariedade a ela, jogou a beca no chão e foi embora. Ai, tá? E os professores, quando a Ana Paula passou, disse, muito, você é vigorosa, você fez para nós o que a gente tem na garganta. Essa faculdade não recolhe o meu fundo de garantia há 5 anos, outra não sei o quê. Infelizmente aconteceu E aí aconteceu esse problema agora. Mas ela teve essa coragem, estou dizendo... Nós não sabíamos dela fazer isso. E ela teve a coragem, enfrentando o público, dizer tudo isso. Agora, Sérgio, parabéns pela história linda da sua filha. Mas a sua exposição está onde? Na Caixa Cultural. Assíntotas? Assíntotas. Por que assíntotas? Assíntotas é um termo da geometria analítica, que é uma curva e uma reta que estão infinitamente mais próximas, mas nunca se tocam. E o trabalho é sobre isso, é uma videoinstalação. Estou mostrando aí a videoinstalação. Felipe e Carol, grandes atores.
criaram junto comigo tudo isso. E é sobre um processo que eu fiz com esses dois atores, que eles fazem personagens que se comunicam por videoprojeções. Então eles estabelecem uma relação impossível. E é sobre a tentativa de proximidade, a tentativa do encontro e, ao mesmo tempo, os universos. Bonito isso, né? E ela é em três telas, né, Liliana? Ele é um ambiente imersivo, assim, que eu crio. São três telas enormes e o espectador fica no meio. Ele não é um filme, na verdade, né? É uma instalação. Ana, querida, adorei vocês aqui. Sérgio, a gente tem que fazer um outro programa para falar de música no museu, que eu estou aqui com esse livro maravilhoso que comemora os 15 anos do projeto Música no Museu, que eu tive o prazer, a honra de acompanhar com meu marido. Aliás, eles nos fizeram vários shows dentro de projetos culturais nossos, inauguraram nossos projetos culturais, né, Sérgio, na Capela São Luís da Boa Sorte, em Vassouras. Enfim, parabéns pelo livro. Inês, só eu queria te falar uma coisa, querida. Desculpa, o tempo acabou. Né? Essa família é muito bacana. Enfim, ó. Mas é coisa demais. Vocês têm um curso lá para porteiros, né? A gente tem um curso para porteiros, porque é bem fundamental para a segurança da população, do bairro, né? Que os porteiros estejam bem capacitados. Temos um projeto que nos é caríssimo, que é a regularização do Cantagalo, a transformação do Cantagalo em bairro, com os moradores com seus títulos de propriedade, tendo seus direitos, suas obrigações, pagando seus impostos. Cooperativa de costura também, né? Eu acho que dentro de uma comunidade surgem milhões de projetos, mas o nosso objetivo seria realmente fazer com que o Cantagalo, que é uma comunidade pequena, que está com um crescimento controlado, pudesse se transformar em bairro com direitos e deveres e as pessoas pagando seus impostos e, portanto, tendo legitimidade. Deixa eu perguntar, como a gente tem um ano de eleição, você nunca pensou em se candidatar, não, Inês? Não. Nada? Não, nenhum cargo público? Não, nem pensar. Tenho a menor vontade. Não. Eu acho que o que eu já faço, que é mobilizar a sociedade em torno de questões importantes, já está de ótimo tamanho. Ok. Gente, olha, Sérgio, eu vou ficar te devendo uma entrevista enorme no Música no Museu, tá? Eu queria que você voltasse aqui para falar sobre o Festival de Harpas. Tá certo. Vai ser quando o festival? De 1 a 31 de maio. Tem tantas novidades, eu vou fazer. Eu estou levando nesse festival as orquestras de comunidades para tocar com os harpistas estrangeiros. A primeira harpista da Filarmônica de Berlim, tocando com a Orquestra de Violões do Pavão Pavãozinho. Vai ser um espetáculo. Neise, manda um beijo para alguém. Eu? É. Manda um beijo para as minhas filhas e meus netos que não estão aqui, que eu tenho mais duas, né? É. E especial para minha mãe também. Ok. Sérgio, manda um beijo para alguém. Para minha mãe, 95 anos, sobe e desce escada. Tem uma Isso é uma bênção, né? É uma bênção. Total. E fala a mesma coisa desde que eu era pequenininho. Meu filho está andando na praia com sol. Ela fazia, tá torrada, hein, Sérgio? Ô, Ana, você que não toma sol. Manda um beijo pra alguém. Bom, pras minhas avós, mas acho que eu também queria mandar um beijo pra minha equipe. Então fica à vontade. Pra minha equipe, meus atores e todo mundo que fez essa exposição, esse projeto acontecer, que é muita gente. Tá feliz? Muito feliz. Ok. Gente, um beijo carinhoso. Hã? Ana Paula expôs em Nova York com esse projeto também. Então. Olha, gente, um beijo carinhoso. Espero que vocês estejam comigo na semana que vem. Bom sábado, bom domingo, divirtam-se. E eu vou me despedir mandando um beijo pro seu irmão, Fernando, tá? Que acha fofo. Te ajuda demais, assim como a minha irmã, Jacira Lucas. Olha, até a semana que vem e tudo de bom para vocês. Até lá. Obrigada.